Governador Lamenha Filho, Arapiraca. Agora em Arapiraca, Breno Moto Peças e Serviços. Sinônimo de variedade em peças e serviços para a sua moto. Aqui trabalhamos com as melhores marcas, temos uma estrutura exclusiva e mecânicos preparados que irão garantir a qualidade do nosso serviço. Vem agora mesmo conhecer a nossa loja, Breno Moto Peças e Serviços. Trabalhamos com todos os cartões. E atenção, no cartão Breno tem descontos de até 25% à vista e 5% em 3 vezes. Vem agora mesmo aproveitar. Rua Léo Carlos de Pinheiro 86, bairro Ouro Preto, ao lado da Resgate. Breno Moto Peças e Serviços. Algumas pessoas é impossível comer todos os dias um delicioso cuscuz. Mas isso agora é possível com o novo cuscuz Flocan Fibras Coringa. Ele é rico em fibras, que acelera o trânsito intestinal e ajuda o organismo a absorver menos calorias e colesterol. O que é bom para hipertensos, pessoas que querem perder peso e diabéticos. Flocan Fibras Coringa, o único flocão com selo da Associação Nacional de Diabetes. Momentos de tranquilidade, natureza e lazer, você encontra aqui, no Hotel Fazenda Céu Aberto. Fugir da correria do dia a dia e aproveitar com a sua família não tem preço. Cercado de belezas naturais, o Hotel Fazenda Céu Aberto oferece uma ampla estrutura, um atendimento diferenciado e um clima de fazenda acolhedor. O lazer e a tranquilidade faz parte do nosso dia a dia e desejamos que nossos hóspedes desfrutem de todos os espaços. A estrutura do hotel é completa e agrada a todos os gostos. São inúmeras as atividades para todas as idades. Ainda contamos com promoções e pacotes em feriados e datas comemorativas. O Hotel Fazenda Céu Aberto é perfeito para quem busca um programa atraente e tranquilo. Venha nos conhecer. A paisagem de uma vida no campo vai conquistar você. Tá começando, todo mundo tá vibrando. É o derrubado que vem aí. A alegria está no ar. Alves Correia. O derrubado chegou! Oi nós, bom dia minha gente! Vamos fazer outra festa derrubada aqui na sua TV Ups Canal 10. Tá entendendo como é que é a história? Como vai? Eu espero que você tenha vivido bons momentos nessas últimas 24 horas, com as bênçãos de Deus. Pois bem, e aqui na TV Ops, deste momento até o meio-dia, se Deus quiser, nós vamos ficar juntinhos.
As informações que eu pude colher com os meus companheiros aqui, nós vamos passar para você que está acompanhando a gente. Tem umas novidadezinhas que eu não vou contar. Espero que você nos acompanhe, que você vai ficar por dentro. Tá ligado? Tá ligada? Pois bem. Hoje é o dia 19 de outubro do ano de 2021. Tá sabendo? Pois bem, hoje é o dia do guarda noturno, olha. Essa rapaziada que trabalha, é difícil trabalhar de guarda noturno, porque na maioria das vezes, né? Baixa aí o fundo um pouquinho. Na maioria das vezes, o guarda noturno não pode estar armado. E aí a bandidagem vem, pinta o certo com o guarda noturno. Mas, meu filho, tenha fé em Deus, viu? Que em todas essas oportunidades que você estiver fazendo a sua profissão, não sabe? Eu tenho certeza que as defesas, elas estão sendo projetadas por Deus para você fazer o seu trabalho com tranquilidade, sem problemas. Eu quero dizer que são 10 horas mais 13 minutos e meio. Hoje é Dia Internacional contra o Câncer da Mama. Olha aí. É. Vamos trabalhar para a gente evitar que isso aconteça, né? Vamos fazer os exames corriqueiros e tal, para a gente ir se livrando desse negócio aí. E não é só a mulher não, viu? Não é só nos peitinhos da mulher não. Nos peitinhos dos homens também chega de junto esse negócio feio aí. Esse tal de câncer da mama. Eu sou! Mas tem que fazer exame nos peitos também. Viu? O cara diz, não, eu sou homem, como homem, essa conversa você ouviu aí, mas tem que fazer, que o homem pode sofrer, né, Neno? O homem pode também, sofrer o também, câncer da mama, Alves, né? Também. Pois também. É. Tem que fazer. Então vamos providenciar. Os exames preventivos. Que a mulher já é ruim, imagine um homem com esse negócio aí, viu? Hoje é dia de São Paulo da Cruz. Hoje é dia de São João de Brebeuf. E hoje é dia de São Pedro de Alcântara, o padroeiro dos vigilantes e guardas noturnos. Olha aí. Hoje é dia de muita gente estar aniversariando também. E agora, neste exato momento, nós vamos fazer uma homenagem, aquela homenagenzinha que nós fazemos todos os dias, que nós realizamos todos os dias aqui no programa Derrubado. Parabéns, menina feliz, meus parabéns, menina de seu aniversário, meus parabéns. Neno. Quem é fã do Caneta Azul? É o Oswaldo ou o José? É o Oswaldo ou o José. Gostam demais do Caneta Azul. É verdade. Atenção. Muitos anos, mais alto, mais alto, bora! Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E viva os aniversariantes de hoje! 19 de outubro de 2021! Agora, atenção, vamos para o nosso trabalho, né? Festa a gente já fez aqui. Aliás, eu quero saber como é que vai ser, viu, Neno? No meu aniversário. O quê? Se o pessoal vai fazer essa balançada de uva aqui, viu? Tem que ter, tem que ter. Pois é. Meu aniversário vai acontecer no dia 22. Eu já estou dizendo para vocês se preparando para ajeitar exatamente... como é que chama, né? Os donativos. Olha. Viu? Os donativos, você vai se preparando, porque o meu aniversário é no dia 22 de fevereiro. Se Deus quiser, eu chego lá. Depois não tem a desculpa que eu não avisei. Não, né, eu tô avisando logo agora, como o Neno falou, para que depois não haja. Não, mas eu não tava sabendo. Você, olha, Neno, quantos meses tem daqui para fevereiro? Nós estamos em outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, 4 meses. 4 meses. 4 meses. Para você ir se arrumando
entendeu? Para ir arrumando um trocadozinho e mandar para mim pelo Pix. Mas se não, se não puder mandar pelo Pix, recebe também em mercadoria também, né, Alves? Sim. Presente, né? Olha, calça, eu já estou dizendo logo. Eu já falei nos parabéns dos outros aí, no aniversário dos outros. Agora, eu quero dizer que o meu sapato, o número é o 40. A minha calça é 46. Se for de elástico, 44, né? Ah, essa calça, como é? De elástico não, como é o nome? De lycra. De lycra, né? Se for de lycra, é 44, porque ela estica, né? Ela estica. Pois muito bom. Deixa eu ver. Camisa é extra GG. Extra GG. Porque eu tenho isso aqui muito largo. Eu fiz fisioterapia, não. Eu fiz... Halterofilismo. Halterofilismo e enlargueceu, deu a peste, né? E ficou tudo largo. E agora, aos pouquinhos, eu estou envelhecendo e o negócio vai murchando, vai murchando. E a cueca é copinho? Ah, não, não. Copinho não segura, não. Não aguenta o peso, não. Não, copinho. Sabe por quê? Eu vou dizer o seguinte. Não. Vou explicar. Eu vou explicar. Não tem problema, não. Não tem problema com isso, não. Copinho, meu bichinho. Copinho, pra mim, não dá. Porque quando a gente vai ficando velho, as coisas vão pesando, vão pesando, vão pesando. E a copinho... O tecido que é feito para a cueca copinha é muito frágil, não aguenta peso. E esse peso daqui para baixo é muito complicado demais. Então, a minha cueca é a M. Não é a P, é a M. É que fica no meio. É, tem P, M e G. Eu fico pelo meio, porque a M, ela prende, deixa tudo nos seus devidos lugares... Tá entendendo como é que é a história? E aí fico no contexto para andar pelo meio do mundo sem problemas de estar entrando em aperto, em aperreio aqui por debaixo dos grãos. O Alves não é muito exigente, não. O Alves não é muito exigente. Lupo ou da zorba serve? Lupo ou zorba? Serve, serve. Dá pro gasto. Não, rapaz. Tem outras também. Tem outras marcas? Tem outras marcas. Eu vou trazer as marcas que se adequadam. Adequadam. Samba canção serve? Não, também não. Não usa não, samba canção. É fole, eu não gosto de. Esse negócio fole não, né? Eu gosto de negócio que fica apertadozinho. Tá entendendo? Guardar as coisas nos devidos lugares. Tem quem aguente, pelo amor de Deus. Se eu, não Olha, se eu não tivesse na televisão, eu ia mandar você para um canto, hein? Filho do cranco. Sim, vamos deixar esse negócio para lá, vamos deixar esse negócio para lá. Eu já falei de tudo, né? Do dia 19 de outubro, que chega de junto num monte de coisa. E para todas essas coisas, o meu grande abraço, os meus parabéns e que Deus esteja com todo mundo. Vamos começar o programa. Vamos deixar de enrolado, são 10h21. Eita, oi. Menino Cauã foi morto com golpes de arma branca mesmo. Confirma o Instituto Médico Legal de Arapiraca. Contradizendo, né, naquela informação que nós divulgamos, que recebemos entrada, quando ele deu entrada. É verdade. Não foi, lembra? A primeira informação dizia que tinha sido... Arma de fogo. Arma de fogo. Mas o Instituto, depois da necropsia, confirma agora que ele foi morto a golpes de arma branca. Infelizmente, você pegar um garotinho de 11 anos e matar de faca, é brincadeira, não é brincadeira? Ave Maria. Comerciante é baleado após discussão em açougue. Isso aqui aconteceu aí no sertão, não foi? Sertão? Em Pão de Açúcar. Pão de Açúcar, nas beiradas do Rio São Francisco. Daqui a pouquinho, mais detalhes a respeito deste crime. Homem, bebo aos peidos, provoca acidente após colidir em táxi no Canaã, lá em Maceió. Foi em Maceió, né?
Porque tem Canaã aqui também, né? É isso, deixa eu não, observar. Não, isso aqui é só para causar, assim. É, impacto. Tá? Impacto. Daqui a pouquinho você vai saber. Hein? Foi em Arapiraca, pois é. Não era para dizer não, seu filho crã. Era segredo. Era segredo. Era só. A gente tem que fazer assim. Olha, eu tô aprendendo aos pouquinhos. A gente tem que fazer causar assim. Suspense. Pra causar suspense. Expectativa. É, não vê aquele filme de putaria? Não vê aquele filme de visagem? Não vê aquele filme de como é o nome? Bang Bang? Não, Bang Bang não tem não. Bang Bang se resolve logo na pistola. É logo na bala. É na bala. Hein? Mas quem foi que pediu aqui a sua participação? Quem foi que pediu? Qual é o errando? Você não sabe da estratégia aqui de nós? Nós causamos esse tipo de impacto para que o pessoal se ligue. Eita, onde foi? Será que foi em Maceió ou foi aqui? É assim que tem que ser feito. Tá entendendo como é que é a história? Homem é assassinado com golpes de arma branca após discussão na zona rural de São Sebastião. Incêndio em terreiro baldio provoca grandes labaredas e assusta moradores. E é proibido isso, né, Neno? Isso. Será que foi de cana? Daqui a pouquinho nós sabemos. Não precisa dizer não. Não precisa dizer não. A Associação de Ambulantes relata melhoria após mudança de ponto na Arapiraca. Tá aí vendo? Tá aí vendo? Arrastão em escola e roubo de moto são registrados pela PM aqui na Arapiraca. Pronto. Essas e outras notícias você acompanha por aqui. Na sua TV Ops, canal 10, que manda suas imagens também pro YouTube, a TV Ops. Deixa eu ver, vamos começar aqui. O Instituto Médico Legal IML de Arapiraca divulgou nesta segunda-feira, dia 18, ontem no caso, o resultado da morte, né, o resultado dos exames da morte do garotinho Cauã da Silva, de 11 anos de idade. O exame cadavérico confirmou que a criança foi morta por um instrumento pérfuro, cortante. Ô Neno, explica aí o que é isso pro pessoal, pérfuro cortante. É um instrumento de ferro laminoso que corta, uma lâmina que corta. Certo. Alguma lâmina que corta. Eu não sei por que, bota, esse negócio de médico é danado, né? Quem estudou muito, já era botado, foi morto de faca, isso. De peixeira, mas é, ou de punhal. Segundo o perito médico legista responsável pela necropsia, apesar do estado de decomposição do corpo, foi possível definir a causa da morte. A criança foi assassinada com golpes de arma branca nas regiões do tórax e do abdômen. No entanto, detalhes sobre o caso não serão divulgados para não atrapalhar as investigações. O médico legista ainda descartou a suspeita do corpo do menino ter sido carbonizado. Segundo o perito médico, a aparência do cadáver foi em decorrência da decomposição e a exposição climática por mais de 10 dias no local onde o corpo foi encontrado. Cauã desapareceu na noite do dia 3 de outubro, após sair da residência dele no conjunto residencial Brisa do Lago, no bairro Olho d'Água dos Cazuzinhas, aqui na Arapiraca, para conversar com colegas de rua. O corpo dele foi encontrado na sexta-feira, dia 15, em um descampado de uma fazenda que fica pertinho do residencial onde a vítima morava com a família. Complicado, né, rapaz?
bichinho vai, sai. Vai, vou conversar, tá naquele meio. Segura um pivete, leva pro mato e tome-lhe faca. Tome punhalada, tome peixeirada. É um negócio triste, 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 triste. Atenção, agora são 10h28. Um homem que não teve a identidade informada. Ele foi baleado ontem no açougue público da cidade de Pão de Açúcar, no sertão aqui de Alagoas. Olha a confusão da peste aí, olha. Tá aí vendo? Tumulto da boba dentro do açougue aí, olha. Testemunhas informaram que o autor e a vítima estavam discutindo, supostamente por causa de uma dívida, e os dois entraram em luta corporal. Pelo menos 4 tiros atingiram a vítima no tórax. Um dos braços do rapaz e no pescoço, né? Um tiro bateu em um dos braços e o outro no pescoço. Comerciante que reside no povoado Vila Santo Antônio, zona rural do município de Palestina, é uma cidade que fica bem pertinho, né? De Pão de Açúcar. Ele foi socorrido por populares e encaminhado às pressas até a unidade mista de saúde Dr. Djalma Gonçalves dos Anjos, em Pão de Açúcar. Populares registraram a confusão que foi acompanhada, né, pela nossa reportagem. E você vê agora aqui nas imagens. Olha aí. Ainda não há informações sobre o paradeiro do autor dos disparos. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil. Pois é, o negócio está feio. Olha. Tá aí vendo? Eu só sei que tem que ter maneiras, né? Daquela pessoa ir cobrar um trocadozinho que alguém está devendo a ela. Porque se faltar com respeito, eu não sei se foi o caso aí dessa confusão. Mas tem gente que vai cobrar as outras chamando de... Tá entendendo? Eu não estou dizendo que foi esse o problema. Mas eu já vi aqui mesmo na Arapiraca os caras cobrando a outras pessoas de uma maneira bem, mas bem violenta, né? Chamando o cara de corno, de viado, de ladrão, de filho da puta, né? Aí o cara casado, pai de filhos, né? Às vezes não tem sangue de barata e aí a confusão está estabelecida. Então tem que ter cuidado. Tem que ter cuidado ao cobrar alguma dívida pelo meio do mundo. E o cara que deve tem que reconhecer que está devendo e tem que conversar com a pessoa, né, que está procurando receber o que é dela. Vamos lá? Agora vamos aqui, olha. Proprietários de automóveis, eu tenho aquele recado especial de Regis Autopeças para você, viu? Se ligue, porque as informações são importantes. Acompanhe aqui no programa da gente, bora! E atenção, proprietários de automóveis. Em Regis Autopeças tem todos os tipos de peças para veículos nacionais e importados, de todas as marcas, ano e modelos. Somente em Regis Autopeças tem os melhores produtos e os menores preços. Em Regis Autopeças tem também pneus Continental para carros de passeio, caminhonetes, vans, utilitários, caminhões e ônibus. Vá conferir o atendimento sensacional e o excelente serviço de entrega.
vida. O seu carro tá precisando de reposição de peças? Regis Autopeças é o caminho certo. Rua São Francisco, 1293, no centro de Arapiraca. O telefone é o 35 21 59 42. Viu como é que é? Em Regis, você vai ter aquela oportunidade de você comprar tudo que você quer para o seu carrinho. E o precinho é lá embaixo. Atenção, vamos prosseguindo, são 10h32 e meio. Hoje tem... Ô, Neno, quem é que vem hoje para cá, rapaz? Conta a história aí. Hoje tem vem Aboiador, é? Aboiador. Aboiador. Canta aboio, canta forró e faz versos improvisados. Faz versos improvisados. Eu já vi que o homem é bom mesmo. Ele é toureiro, Neno? Vaqueiro? É o mensageiro do gado. Tá bem, mensageiro tá do gado, nosso amigo Fernando. O Fernando, mensageiro do gado. Daqui a pouquinho ele vai estar conosco. Ei, você quer fazer uma denúncia? Ou divulgar vídeos de resenha aqui no programa da gente? Hã? Quer isso? Então mande brasa. Mande brasa. Entre em contato conosco, viu? Entre em contato com o programa Derrubado aqui na TV Ops. Mande o alô para nós, viu? Através do Zap Zap 829-9912-0024. 829-9912-0024. Ou então você liga o 823142-0803. 823142-0803. Pois bem, atenção, essa notícia aqui, eu já tô canso de falar a respeito dessa situação. Não é só aqui em Arapiraca, não, é na cidade da gente, em Alagoas, em todo mundo. Onde tem cachaça no meio, tem merda no meio. Olha, um cara bebos peido se envolveu em um acidente ao bater em um táxi no Canaã. Foi. O caso foi registrado neste final de semana. Walter Gomes, o garotinho, o repórter das meninas, traz as informações para nós. Diga aí, Walter. Bom dia, meu filho. Como se diz no ditado popular, parece que a bruxa estava solta nesse final de semana, porque mais um acidente foi registrado neste exato local, na 220, aqui na área urbana da cidade de Arapiraca. Se bem que esse aqui foram apenas danos materiais. Como você já começa a observar nas imagens, um Celta de cor preta ficou parado neste local. O condutor do automóvel ainda no volante. Segundo testemunhas, o homem parecia estar muito embriagado. O outro carro envolvido no acidente, um táxi, parou do outro lado da rodovia. E segundo o que foi apurado aqui, o condutor do Celta, quem teria provocado esse acidente. Quando o BPRV chegou no local, não tinha mais ninguém por aqui. Inclusive, o condutor do Celta já tinha sido retirado do local. Ninguém sabe se socorrido para o hospital ou alguém levou ele, porque justamente por conta dessa questão da embriaguez ao volante. Você continua observando aí, as imagens são fortes, os dois carros bastante danificados e por pouco não acontece mais uma tragédia nas rodovias que cortam a capital do Agreste Alagoano, porque esse final de semana foi bastante tenso, mais uma vez, quando se trata de acidentes de trânsito na nossa região. Como eu já disse, o BPRV, Batalhão de Trânsito Estadual, não identificou quem foram as pessoas envolvidas nesta situação. Apenas os vídeos que correm nas redes sociais aí, como rastro de pólvora, mostrando como tudo aconteceu e o resultado é que prejuízo para ambas as partes, tudo isso por conta dessa imprudência que acontece no trânsito quando se mistura bebida alcoólica com volante, o que é lamentável. Com imagens de Antônio Pinheiro aqui, da região do Canaã, reportagem Walter Gomes. Obrigado, Walter. E o Antônio Pinheiro, ao qual o Walter se refere, é o nosso mialho.
né? Nosso Miyagi achou mais um trocadozinho, aí abandonou nós para trabalhar de repórter cinematográfico. Tá entendendo como é que é a história? Ele fez a proposta, disse, olha, eu vou ganhar X. E aí? Eu digo, pode ir. Deus acompanhe. Deus acompanhe. Né? Quem vai brigar com o como é o nome do homem? O Wellington. Não, que o Wellington? O Claudemon. O Claudemon. Quem vai brigar? Pode ir pra lá. Quem é doido? Quem é doido? Hein? Quem é doido? Quem é doido brigar com o Claudemon, o dono da empresa? Né? A maioria do tempo, menos, é contando dinheiro. A maioria do tempo, lá, é só lá no gabinete, puf, tipo. É verdade, é verdade. Ele já comprou uma máquina de banco, aquelas máquinas que os isso, bancos têm, né? É, de contar. Aí pega bota dinheiro, aí no tanto conta. É dinheiro de enxurrada, graças a Deus, aleluia. Aí o Miyagi foi para lá, eu vou dizer não. Pois é. Ah, atenção. Ei, estás vendo nós aí? O Sindicato Rural da Arapiraca. Olha, essa informação agora é importante. Importantíssima demais. O Sindicato Rural da Arapiraca. Meu filho, minha filha. Esse sindicato presta um serviço excepcional na área rural através do Senar Alagoas. Concurso de profissionalização rural para homens e mulheres do campo. Tem serviços contábeis e jurídicos para o associado e prestação de serviços médicos, odontológicos, exames laboratoriais e de imagens. Sindicato Rural há 53 anos servindo o produtor rural e toda a população alagoana. Está ali no calçadão do Largo Dom Fernando Gomes, número 26, no centro da cidade de Arapiraca. Pois bom, agora atenção. Às 10h39, quase 10h40, 10h40. Como diz o velho ditado popular, o seguro morreu de velho. Veja agora, aqui, no seu programa derrubado na sua TV Ops, o que o filho tem, né, a confiança que o filho tem no pai. Repare bem, anota aí. O garotinho ali, bicho, pensa. Pense na confiança, viu? Aí diz quem vai é o cão, quem solta daqui é a pé. Vai, meu filho, pule, meu filho. Vai, solta aí. Ah. Vai não. Solta não o quê? Vai não. Bota aí de novo aí pra nós ver, vai. Atenção. Vai. Boa, segura. Segura. Quem vai é os guardas, não eu. Eita, meu Deus do céu. Não solta não, de jeito nenhum. Ei, eu só sei soltar não. O garotinho ali não soltou não. Não confia no pai. Agora, se você estiver precisando embelezar a sua casa com móveis, aqueles móveis bonitos, arretados de primeira qualidade, o seu lugar, meu bichinho, viu, minha bichinha? É na Jacuamóveis. Jacuamóveis Rústicos, onde você encontra mesas, cadeiras, bancos e muitas opções de móveis personalizados. E de uma beleza espetacular e tudo em madeira. É, sim. A Jacuamóveis Rústicos está na L220, no bairro de Santa Esmeralda, em frente à unidade de emergência do Agreste. Ou então, você fala com os meus amigos Pedro e Vitor pelo telefone.
99997-8524. 99997-8524. Eu falei Jaquá Móveis Rústicos. Ai, coisa boa, coisa boa. E o precinho lá embaixo, viu? Ei, eu quero agora me reportar aqui mais uma vez. Mais uma vez eu quero dizer, em nome daqueles que trafegam indo para Penedo ou voltando de Penedo para São Sebastião. Rapaz, tá uma miséria. Ô, Neno. Sim, Alves. Por que essa demora toda, hein? Rapaz, tá demorando muito. Faz tanta estrada pelo meio do mundo, tanto trabalho que tem aí nas vias, né, nas ALs, nas BRs, e aquele pedacinho de pista da usina, aquela... Marituba. A Marituba, de lá pra cá, pra São Sebastião, não foi feito esse pedaço. Tá muito lento, tá muito devagar. Rapaz, devagar não. Tá, tartaruga, não sai de lugar. Antes de iniciar outras estradas, né, Alves, deveriam terminar as que foram iniciadas. Não. Eu não entendo por quê. Se começa ali, se começa acolá, e a estrada que já está pela metade, o pessoal não termina. Essa estrada de Penedo, rapaz, pelo amor de Jesus, vamos lá. Vamos trabalhar. Penedo tem gente morando lá dentro, não é não, Neno? Tem, sim. Prefeito tá de coração operado, mas, pelo amor de Jesus, antes da operação, a gente já vinha trabalhando e temos que continuar botando força para ver se a autoridade competente ou o prefeito, junto com o governador, termina aquele negócio ali. O povo tá com mais de 50 anos, pessoal que anda para lá e para cá. Será que o pessoal vai morrer e não vai ver aquela pista terminar, pai? Hã? Aí tem um pedaço de pista feito de Penedo até a usina. Mas a única sinalização que tem é exatamente aquela do meio, né? Centralizada. A do centro. Ainda bem que a gente ainda sabe por onde nós estamos andando, pelo né? Pelo menos tem uma linha para se guiar, né? É. Mas de banda, de vez em quando, quando eu vou olhar, eu tô lá dentro de um sítio lá. Não tem a sinalização lateral da pista. Aí, de vez em quando, eu vou olhar, tô lá dentro de baixo de um coqueiro. Eu digo, gente, cadê? E a pista? E terminou. E acabou a pista. Pois é, meus bichinhos. Ó, eu digo aqui na fuleiragem, mas eu tô falando sério mesmo. Entendeu? Vamos ajeitar, rapaz. Custa nada fazer, terminar aquela pista para aquele povo que viaja todo santo dia. Vai para Maceió, vem aqui para Arapiraca, né? Indo e voltando. Eu mesmo viajo para Penedo todo santo dia, de segunda a sexta-feira. Falar nisso, Neno. O que é que tem? Querem me dar férias, viu? Onde? Lá em Penedo, né? E é, na Grande Rio FM. Neno, eu tenho medo de sair de férias porque pode não voltar, né? Eita. Será que é cama de gato? Rapaz, será que o Bola tá preparando uma cama de gato? É a armada do Bola junto com o Sidoca, viu? Eita. Tá entendendo como é que é a história? Querem me dar férias. Mas também, Neno, eu tô com 2 anos que já tô trabalhando, não tem férias não. É verdade, é verdade. Ou tem maracutaia nesse negócio ou não querem exatamente me pagar, né? Eita. Querem que eu tire as férias mesmo, né? Tô entendendo. Mas eu tô conversando pra ficar. O que é que você acha, né? Não, tem que negociar. Tem que negociar, veja, né? Veja lá com o Eu saio bola. De férias ou fico trabalhando? Veja lá, dependendo da proposta. Mas, pois bem. Mas falando sério, você precisa também de um tempo pra você, né? Tem que se cuidar, ter cuidado da sua saúde. Porque eu já tô veinho, né? Tem que fazer pelo menos um check-up de vez em quando. É verdade. É verdade. Porque eu tô fazendo amor demais, tô andando demais, dirigindo demais, né? Fazendo locução demais. É muita coisa pra um... Correria grande. É, correria grande. Agora, o melhor disso tudinho, Neno... É o quê? É fazer amor. Fazer amor. É verdade. Ai, que gostoso! Não, fazer amor...
Pense num negócio bom que Deus deixou pro caba pobre, viu, aqui na terra. Essa é uma atividade salutar para todo ser humano. Eita, por falar nisso, atenção, ô galera aí da produção. Tem um episódio aqui, eu posso rodar, Neno? Posso rodar? Pode, pode sim. Atenção, atenção, cabelo de rola doida, atenção, meu compadre José e meu compadre Juninho. Tem um repórter pergunta a uma senhora lá. Se ela é casada ou solteira? Se ela é casada ou viúva. Ou viúva. Mas se ela é viúva. Ela diz, depende. Você tem aí, José? Manda em brasa pra nós ver, bora. Atenção. Vê aí se você encontra esse episódio. Eu falei com o Juninho neste caos aí, né? É importante, bora. É casada ou viúva? Depende. Eu daqui pra cima, eu sou casada. Daqui pra baixo, eu sou viúva. Já morreu. Da cintura pra baixo, né? Tá tudo morto. Neno, eu tô pensando quando a minha mulher começar a falar essas coisas. Já pensou? Tá entendendo? É de vez em quando eu disse, olha, é triste. Ei, ei, Giselda. Fique peixe. Olha, essa coisa fica só entre nós. Mas isso é quando eu chegar lá, sim, né? Sim, sim, sim. Na oportunidade em que esse barrigudo chegou. Bota aí de novo. Ai, bota aí de novo que eu quero ver. Vai, atenção. Ô, a senhora é casada ou viúva? Depende. Eu daqui pra cima, eu sou casada. Daqui pra baixo... Eu sou viúva. Agora eu fico imaginando aqui como ela está tão feliz, né, Neno? Sim. Pensa tão feliz, alegria. Né? Tão feliz. Porque numa situação como dessa... Como é que se dá uma notícia dessa? Com um sorriso no rosto. Mas pelo jeito da gaitada dela, Neno, tá subindo nas paredes, viu? Eita... Tá subindo nas paredes. Mas eu vou conversar com o barrigudo ali, eu tenho um negócio para, sabe? Umas simpatias que dá certo, ou que dão certo nestes casos aí. Meu filho, tu vai ver coisa. É brincadeira, né? Tira esse rapaz daí. É brincadeira. Fica botando lenha na fogueira. Não, esse já morreu, já. Esse já morreu. De tanto falar da vida do povo, esse filho grande que tá... Tem que aguente, pelo amor de Deus. Tem não, foi por isso que tu... Sai daí, rapaz, pelo amor de Deus, deixa eu trabalhar direito. São 10 minutos e meio que faltam para as 11 horas. Ei, deixa eu falar aqui... do Instituto Médico Legal, que recebeu, nas últimas 24 horas, os seguintes corpos. Preste bem atenção. Aderval Sena Rodrigues, de 28 anos. Esse corpo veio lá de Santana do Ipanema, vítima de tiro. O Edmilton de Lima Melo, 35 anos, de Maravilha. Pertinho de Santana também. Esse caiu. Foi vítima de uma queda da peste. Pense, o cara cair e morrer, depende, né? Depende da pancada que levar, né? E o Edmilton levou uma porrada que não foi fácil. Não aguentou e faleceu, infelizmente. Tem também o Adeilto da Silva, de 38 anos, de Santana do Ipanema. Causa morte não revelada, né? José Ricardo da Silva Santos, 39 anos, de São Sebastião, vítima de arma branca. Josiel Nunes da Silva, 22 anos, de Jaramataia, vítima de arma de fogo também. Tá se matando gente que só a peste aqui. Ave Maria. Pelo amor de Deus.
Deus tenha dó desse povo que está matando e desse povo que está morrendo. No plantão do Instituto Médico Legal, o doutor José Cláudio, com os auxiliares Paulo, James, Carlos, Tiago, Daiane, Aline e Sidinal, desse povo aqui, ele saiu, né, do plantão hoje de manhãzinha, 7 horas. E quem assumiu foi a equipe liderada pelos médicos Marcos Ferreira e Francisco Milton. Os auxiliares Eliberto, Mariano, Jailton, Alaelson, Lourdes, Saniele e Janaína. Esse pessoal aqui vai trabalhar, né, liderado pelos médicos que eu falei. O Marcos Ferreira e o Francisco Milton, eles vão trabalhar até amanhã, às 7 horas da manhã. E eu espero que não tenha necessidade desse povo atuar, né? Ninguém morra de problemas que cheguem até ao Instituto Médico Legal. Pois bem, agora atenção. Quero falar do site da TV Ops, canal 10. Você acessa assim, arrocha no www.tvops.net.br. Aí você fica por dentro de tudo o que acontece no Brasil e no mundo. Vamos conferir os destaques de hoje. O Marcinho, com a equipe dele, mandou para nós esses destaques aqui e eu vou fazer a leitura para você exatamente verificar direitinho. Olha, atenção. Tá aí vendo? Bebedeira termina com homem morto a facadas em São Sebastião. Inclusive, nós já destacamos por aqui, viu? Pois bem. Nascidos em novembro e dezembro podem sacar auxílio emergencial. Eita! Vamos mais à frente. Tô passando para você o site da TV Ops. Dupla armada invade escola de Arapiraca e assalta alunos e funcionários. É complicadíssimo demais. Nem estudar a gente está podendo, ou os nossos filhos estão podendo hoje, né? Menino Cauã foi morto a facadas, aponta laudo do IML. Jovem morre e esposa fica ferida durante sequestro em Maceió. Motociclista tem cabeça esmagada por carreta na BR-316 no Pilar. É muito perigoso aquele trânsito ali na Xando Pilar, né? Indo para Satuba e vice-versa. Complicadíssimo demais. A pista boa, BR, pessoal bota quente, vai fazer ultrapassagens irregulares. E o resultado é complicado. Traz consequências dolorosas. IBGE anuncia cancelamento de processo seletivo para censo 2022. Paulo Gustavo é tema de samba enredo e homenagem emociona fãs. Pois é. Neno, tem uma escola de samba que também quer fazer uma homenagem a mim, mas eu não... Não permiti, não. Permitiu não, né? Tem que ter dinheiro, viu, para bancar o desfile. Não, mas eu não quis, não. Eles queriam botar só para ter o meu nome lá no negócio. Ah, sim. Tá entendendo? Sim. Escola sim. De samba. Só para dar nome à escola, né? É verdade. Unidos do Conjunto Michele. Yeah. Conjunto Michele não, pai. Eu confundi o Michele com o Maceió. Michel do Conjunto é Alphaville, rapaz. Alphaville. Onde eu moro. Sim. Unidos do Conjunto Alphaville.
tem essa escola de samba, lá o pessoal está formando essa escola de samba e quer fazer a homenagem a mim. O que, é que você acha? É uma boa, é uma boa. É uma boa? É uma boa, é um gesto nobre. Mas eu não sou artista. E vai ter, e vai ter carnaval aqui em Arapiraca, será? Hein? Será que vai ter carnaval aqui em Arapiraca? Não, pelo menos por debaixo dos panos, né? Sim. Tem uns carnavalzinhos por debaixo dos panos por aí. Se você quiser saber mais detalhes, mais notícias, aí você vai para o nosso site, na UPS, viu? O site da UPS, que tem de tudo. O Marcinho com a equipe dele sabem, ele e a equipe sabem fazer as coisas. Tá bom assim? Vamos prosseguir com o programa? Aqui agora. Ei, viver é buscar eternamente uma boa visão. Por isso, o Dr. Sam Mike Lopes, o meu oftalmologista, busca atender todos os seus pacientes com responsabilidade e profissionalismo. A Medicentro, sua clínica de medicina avançada, ali da rua Fernandes Lima, 274, no centro de Arapiraca, oferece o que de melhor existe em consultas, cirurgias, exames especializados, laser e lentes de contato. Não permita que qualquer um cuide da sua visão. Solicite o trabalho de um grande profissional. E ele está aqui com a gente. Dr. Sam Mike Lopes, esse é o meu oftalmologista. Eu o indico para você. Agende já a sua consulta na Medicentro ou pelo telefone 35 22 34 24, e tem também o zap zap 999 00 14 14, 999 00 14 14, 10h59, quase 11 horas. Um cara de 39 anos foi assassinado, repare bem, viu? Com golpes de arma branca ontem, após uma discussão no sítio Malhada da Onça, zona rural de São Sebastião. Eu conheço a Malhada da Onça, terra de gente humilde, gente boa, e de vez em quando aparece essa merda. Não é só lá não, todo canto. Segundo informações, a vítima, identificada como José Ricardo da Silva Santos, de 39 anos, bebia juntamente com outras três pessoas em uma residência. Repare bem, viu? Em determinado momento, o homem e um indivíduo identificado apenas como Ronaldo iniciaram uma briga da peste. Uma discussão da gota. Aí, o suspeito pegou uma faca e desferiu golpes pesados na caixa dos peitos da vítima, que não teve tempo de reação e acabou morrendo no local. Antes mesmo da chegada do serviço de atendimento móvel de urgência, SAMU. O cara, Neno, cheio de álcool, né? Bebida, álcool, cerveja, sei lá. Geralmente essas pessoas gostam de beber, né? Assim, quando estão reunidas, tem uma cachaçinha para depois levar a prensa com cerveja, é ou não é? É verdade, é verdade. Aí tome uma cachaça, tome cerveja, tome uma cachaça, cerveja, um tira-gostozinho, aí consciência não existe mais nenhuma. Zero. Quando a bebida sobe para a cabeça... É. Aí é zero de consciência. Aí o cara vai e investe contra ele com a faca. Ele vai se defender como? Tem defesa? Tem não. Tem defesa. O cara normal é difícil, imagine o cara bebo. Aí morre de brincadeira. E o outro que matou, quando fica bom, ele diz, porra, pra que merda eu fiz um negócio desse? Porque a vida dele vai ter problemas. Ele vai ter que, quando for pego pela polícia, primeiro pego pela polícia, para cadeia. Depois fica respondendo à justiça.
E você sabe, quando se responde à justiça, tem que... a justiça toda hora tá chamando, tá em cima, né? A família do cara que morreu, se for pesada, o cara tem que abrir os olhos de tudo enquanto da cara, de baixo, da casa da peixe. Porque um homem desse tem futuro, né, mãe? É complicado, fica difícil. Então, vamos beber agora. Tem que achar um jeitinho para não entrar em conflito, em problemas. E não pode exagerar também, né, Alves, na bebida. É verdade. Deixe para beber em casa. Ou aí em casa você toma umas 10 garrafas de cachaça, se aguentar. Toma mais umas 300 cervejas, se aguentar. E quando você não está mais com nada, você dorme, né? Você dorme, você está com a família. Mas na rua, meu bichinho, você está propenso a alguém lhe importunar e você vai revidar. Aí a confusão tá feita. E quem tiver armado é quem sai ganhando na parada. Agora eu quero dizer que em uma situação difícil, como a perda de um ente querido, precisamos contar com profissionais sensíveis e competentes. E por isso, o Memorial Encontro com Jesus, conta com espaço amplo, climatizado, confortável, com capelas para velórios, apartamentos para o pessoal descansar e tem também lanchonete. Assistência 24 horas e acompanhamento de enfermagem. O Memorial Encontro com Jesus tem assistência 24 horas e está na Rua Expedicionários Brasileiros, 1742, no bairro da Baixa Grande, com o telefone 3521-8445. 3521-8445. O zap-zap é esse, 99910-1103. 99910-1103. Agora confira. São 11 horas quase 5 minutos. 11 horas quase 5 minutos. Ei, presta atenção. Moradores do bairro Santa Edivirgens, aqui na Arapiraca, tomaram um grande susto, foi um susto da peste, no final da noite de ontem. No final da noite de segunda-feira, dia 18, quando um incêndio em um terreno baldio provocou chamas altas que eram vistas de longe. Olha aí, repare bem, repare. Tá ligado? Tá ligada? Olha. Ave Maria. Não houve feridos, graças a Deus. De acordo com os moradores, por volta das 23 horas, ou seja, 11 horas da noite, foram vistas grandes labaredas que saíam de um terreno. O fogo atingiu a rede elétrica de um dos postes de energia localizado na rua Vicente Nunes. O Corpo de Bombeiros Militar de Alagoas foi acionado e conseguiu conter o incêndio. Um dos familiares do dono do terreno afirmou que no local não havia nenhum tipo de construção ou algum equipamento que pudesse ser danificado. Ainda de acordo com essa pessoa, recentemente a vegetação estava alta e foi realizada uma limpeza de mato. Após toda a área do terreno ter sido limpa, a vegetação seca foi colocada na área central do terreno para ser retirada e descartada. Ainda não se sabe o que teria provocado o incêndio, que por pouco não atingiu as residências vizinhas. Olha, esse negócio aí é o seguinte. O cara cortou o mato, botou no centro do terreno. Com o calor que nós estamos enfrentando, Neno,
Aí o mato foi secando, certo? Foi secando. E qualquer esquente, mais um pouquinho de esquente, pega fogo. É verdade. É. E foi, eu acho que foi isso que aconteceu. Numa época dessa, do jeito que a temperatura está quente, a temperatura está muito quente. Está quentíssima demais. Aí vocês têm que ter cuidado, né? Você que tem terreno, que faz limpeza e que deixa o monturo lá, aguardando a oportunidade para retirar, para alugar, levar para um local adequado, né? Aí se secar lá, meu filho, com esse calor, minha filha, é ruim, viu? Pega fogo, pega fogo. A Mabelar Móveis tem tudo para sua casa. Sabias? Tem sim. Olha, cama box, colchões, estofados, guarda-roupas, armários, estantes, racks, móveis infantis e muito mais. Mabelar Móveis é a loja da fábrica. Vá conferir o ótimo atendimento e a entrega super rápida. Lojas aqui na Arapiraca, Maceió, Lagoa da Canoa, Craíbas, Viçosa, Igreja Nova e Porto Real do Colégio. Eu falei Mabelar Móveis. Vamos ao salão dela, vamos lá. Atenção, Móveis tem tudo para sua casa. Tem cama box, colchões, estofados, guarda-roupas, armários, estantes, racks, móveis infantis e muito mais. Mabelar Móveis é a loja da fábrica. Vá conferir o ótimo atendimento e a entrega super rápida. Em Arapiraca, Mabelar Móveis está na Rua Fernandes Lima, no centro. Tem também lojas em Maceió, Lagoa da Canoa, Craíbas, Viçosa, Igreja Nova e Porto Real do Colégio. Eu disse Mabelar Móveis. Já fosse, não fosse não, pois faça que nem eu. Dê um passeiozinho nos salões de Mabelar Móveis para tu ver. Eu tenho certeza que você vai fazer bons negócios com o pessoal de Mabelar Móveis. Quero mandar agora um abraço e o meu agradecimento a toda essa minha gente que está vendo o programazinho Derrubado, a programação da TV Ops, em bares, lanchonetes, restaurantes, supermercados, e escritórios, tem também consultórios, em todo lugar onde tiver uma telinha e nós estiver fazendo parte da sua vida, muito obrigado por estar conosco, certo? Atenção, um cara, tem gente assim, né, rapaz, que gosta de estragar a alegria, a felicidade das outras pessoas. E nesse caso aqui, um cabinha danado, tentando estragar a felicidade de um homem que descobriu que vai ser papai. Vamos ver. Minha namorada vai fazer um teste de gravidez agora para saber se... É o primeiro, né? Seria o primeiro. Ela tá ligando para mim. Oi, amor, e aí? Positivo? Não acredito, caramba, tem certeza? Quantos meses, hein? 3 meses? Tá, vai, já chega aí, vai, beijo, tchau. Boa sorte, cara. Agora só achei estranho porque a gente tá junto há 2, né? E ela disse que tá com 3 meses de gravidez. Oi? Não, eu conheci ela faz 2, né? Eu só conheço ela há 2. Pô, tem coisa errada. Não, pode, deve ser Deus isso aí, né? É? Botou, Deus. Se tu conhece ela há 2 meses, ela tá com 3. Oxe, não, pô, tem que... Como é que ela teve 1 mês antes de ficar grávida? Como ela disse que era virgem? Isso é um estraga prazer. Não, mas ele é corno mesmo. Porra, bicho.
A mulher é grávida há três meses. E ele só está com ela há dois... Dois meses de namoro. É Gaia. Pense num corno. Onze e treze. Eita, meu... Mas tem essas histórias aí. Pelo meio do mundo, né? Infelizmente acontece. É verdade. Nossa Senhora me livre de uma hora dessa. Nosso Senhor me livre de uma hora dessa. É ruim, viu, Neno? É muito doído esse negócio aí. É muito ruim. O cara começar a conviver com a mulher. Dois meses de convivência. E a mulher vai para o médico e sabe que há três meses está grávida. Está grávida de outro. Então, alguém foi lá antes de eu. É verdade. E a mulher deu o golpe da barriga. Eita, é difícil. É difícil. Viver é muito gostoso, mas tem uns percalçozinhos difíceis. Tem uns dissabores. Tem uns dissabores. Tem também aquela partezinha que não tem açúcar, que não tem sal. Eita, meu Deus do céu. Olha, atenção. A nossa reportagem esteve no Parque Ceci Cunha, onde conversou com o presidente da Associação dos Vendedores Ambulantes de Arapiraca para saber a opinião deles a respeito da mudança do ponto dos comerciantes informais. Ô José, ô cabelo de rola doida, ô Juninho, bote na tela este caos que eu quero ver, bora! Estamos em um trecho do Parque Ceci Cunha, na cidade de Arapiraca, onde a Prefeitura de Arapiraca disponibilizou o espaço que estava ocioso para que ambulantes e donos de brinquedos colocassem seus equipamentos e produtos para serem comercializados nos finais de semana aqui na cidade de Arapiraca. É claro que toda mudança, ela gera alguns transtornos. E para a gente saber como é que anda essa situação, de que forma as pessoas estão se adequando, se essa mudança trouxe problemas para esses ambulantes ou não, quem vai responder é o presidente da Associação dos Ambulantes da cidade de Arapiraca, o Edson Bezerra, que está aqui conosco justamente nesse espaço, né, Edson? A situação não está fácil para ninguém. Quando se trata de ambulante, mais difícil ainda, que depende do produto ser comercializado. Verdade, é. O momento não é fácil, né? As pessoas tentando trabalhar. E o pessoal que estão aqui, eles estão... Vieram, né? Foi relocado do Parque do Bosque das Arapiraca para cá. E o pessoal estão aqui trabalhando, estão, por o que a gente percebe, está todo mundo contente, né? E o prefeito colocou eles aqui, está dando suporte que foi combinado, né? E está trazendo eventos aqui para os finais de semana e os feriados. Tem algumas coisinhas aqui para fazer que depois, na oportunidade, nós vamos estar cobrando isso, como esse canal aqui aberto, que passa um cheiro danado por aqui, mas isso é um caso à parte que a gente pode estar vendo mais para frente e ele pode estar fazendo isso, né? Mas, a princípio, aqui está sendo movimentado e tal, o pessoal estão gostando. E os que estão aqui ainda ficou na promessa que, se, por exemplo, não funcionasse, teriam uma nova relocação, caso fosse necessário. Mas, por o que eu estou percebendo aqui, pela maioria, o pessoal está contente. Então, não tem essa necessidade de relocar de novo, entendeu? Me diga uma coisa, qual foi a justificativa e o porquê que esses ambulantes foram retirados ali de toda aquela margem do Bosque das Arapiracas? O que é que a secretária falou para vocês? Quais os motivos? O motivo que foi alegado foi mais caso de acidente, né? Porque de repente uma criança pudesse atravessar, de repente falaram até de repente cair de um brinquedo no lado da rua e tal. Então tinha risco de acidente, estava muito cheio ali, então foi preferível colocar para cá, né? Você acha que aqui está mais tranquilo, longe dos carros e com mais espaço para as crianças? Com certeza, mais seguro, né? Mais espaço, tem segurança no final de semana, né? E aqui com certeza ficou mais seguro, né? Porque aqui ficou exclusivo para eles, né? Eles podem até, de repente, comprar até um brinquedo maior no futuro e aqui suporta, entendeu? Muito bem.
A gente vai mostrar aqui algumas das situações. Obrigado, o Edson. Por exemplo, tem esse carrossel aqui muito bonito. Eu vou até convidar o proprietário do carrossel para que a gente possa... Ele possa nos mostrar aqui, rapaz. Carrossel simples, mas lógico que no final de semana dá para faturar uma grana. Agora, nesse período de pandemia, ficou quanto tempo parado, meu amigo Ricardo Ferreira, não é isso? Isso, 2 anos parado. 2 anos, foi um pouco difícil, mas graças a Deus o prefeito deu a oportunidade de a gente voltar a trabalhar e estamos trabalhando. Você em algum momento colocou o seu carrossel lá na outra parte do bosque ou saiu desse período de paralisação direto para quê? No bosque a gente usava os balões, certo? Ele estava estacionado na frente de casa e nessa situação a gente trouxe o carrossel para esse local. O faturamento aqui no final de semana está dando para ajudar no orçamento da família? Com certeza. Está dando é um auxílio, né? É uma ajuda. A gente quer agradecer ao prefeito pela oportunidade que tem nos dado a trabalhar, a secretária Rosa, ao secretário Wellington e a Lidiane, pela força que tem dado, né? Tem colocado atrações no local, tem dado a parcela de contribuição deles. E a gente está muito satisfeito com o que eles têm feito. Tem algumas promessas que, a partir do decorrer do tempo, eles vão realizar. Foram a promessa deles. O espaço é amplo e agradável, dá para ser bem aproveitado. Com certeza, sossegado, lá tem o caso do perigo, né? Que estavam no estacionamento e tem o risco de crianças ser acidentadas e aqui está tudo tranquilo, tudo na paz, tudo em ordem. E reforçando aqui o local onde as pessoas estão localizadas nos feriados e finais de semana, é nesta parte aqui, justamente onde antigamente tinha uma fonte luminosa. Bem aqui próximo, já não existe mais, mas a gente espera sinceramente que com os ambulantes satisfeitos com o que estão encontrando por aqui, com o espaço amplo, a população vindo, as mães principalmente, tendo a liberdade de fazer com que os seus filhos possam aproveitar os brinquedos e os momentos. Afinal de contas, a infância depende disso para que a gente tenha uma vida adulta mais tranquila. Mas também a administração pública municipal possa, enfim, continuar com as reformas, continuar com a recuperação, principalmente que se refere ao canal que foi falado aqui pelo Edson, para que no futuro bem próximo esse espaço aqui esteja sendo cada vez mais melhor aproveitado e a população, logicamente, aproveitando esse espaço para trazerem seus filhos e os comerciantes, os ambulantes, para poder faturar um extra e ajudar no orçamento, porque a coisa não está fácil para ninguém. Com imagens de Antônio Pinheiro, aqui do Bosque das Arapiracas, reportagem Walter Gomes. Muito obrigado, Walters. Muito obrigado ao meu compadre, o garotinho. Ursinho Carinhoso. Não, pai, ursinho carinhoso. Ao Miyagi. Miyagi. Seu Miyagi. Eu queria pedir aí ao pessoal do Master, da produção, para dar uma sacadazinha ali. O Walter mostrou. Como é que é o nome daquele negócio? Uma fonte luminosa, tal. Eu queria, se você puder dar uma voltadazinha, viu? O cabelinho de rola doida, o Oswaldo e o José, para eu verificar de perto esse negócio. Quer dizer, a fonte luminosa está ali. Abandonada. Desativada. Desativada. Ali foi gasto muito dinheiro. Ô, Neno, como é que deixa assim uma coisa se acabar, hein? É uma pena, né, Alves? Não é uma pena? É uma pena, que era algo muito bonito ali. Olha, não, tem uma roda, tem uma roda aí, voltando mais um pouquinho. Tem a fonte mesmo, uma partezinha da fonte que o Walter mostrou, são 11:22. Aí, meu Deus do céu, essa área de Arapiraca é muito bonita demais. O Parque Cerci Cunha, quando foi entregue à população pelo governo da Célia Rocha, lembra? Estou lembrado. Era aquela festa, era aquela... Agora tem uma partezinha que está meia abandonada, esquecida, né? Meia esquecida, né? Pronto, não é essa ainda. Tem uma fonte assim, é um,
como quem é um tanque, no chão, viu? Dá uma procurada aí, tá no chão. Rapaz, se ali deve ter equipamentos, né? Ainda que pode até se aproveitar, eu acho, né, pai? É verdade. Entendeu? E Deus queira com essa mudança, com os vendedores ambulantes, né? Chegando lá, tem aquele parquezinho, né? E eu acho que se colocasse de novo a fonte para funcionar, porque o local tem. E era muito bonita, né? A estrutura de acesso a fios, a encanação, tá tudo lá. É só botar para funcionar. Entendeu? Várias pessoas. Como está funcionando aquela fonte lá do Bosque das Arapiracas. Não tem uma fonte lá também? Está funcionando? Então botava outra fonte para funcionar também, porque o Parque Ceci Cunha, ele emenda com o bosque, aí fica aquela coisa maravilhosa para você andar com a sua família, passear, fazer até caminhada mais elástica, né? É uma caminhada com mais alguns quilômetros. Então, os meninos não acharam não aí a fontezinha, o buraco, quer dizer, o buraco não, o tanque. Que hoje deve estar servindo para o pessoal fazer cocô e mijar, ou então arrochar de madrugada para ninguém ver. São 11 agora, mais 23 minutos e meio. Olhe, Supermercado São Luís é realmente maravilhoso para você estar com a sua esposa, com seus filhos, para fazer suas compras. Viu, meu bichinho? Viu, minha bichinha? O Supermercado São Luís é o lugar de comprar barato mesmo. É o melhor supermercado de Arapiraca. Confira as ofertas para o mês que nós estamos vivendo, o mês das crianças. Vamos lá, atenção. Roda aí, meu bicho. Baixe o app ou acesse o site dos Supermercados São Luís. As melhores marcas e produtos com preços especiais você só encontra no www.supermercadossaoluís.net. Supermercados São Luís. A diferença é a qualidade. Pronto, agora são 11h25, depois de a gente passar no Supermercado São Luís, nós vamos para o Walter novamente. Walter Gomes, o ursinho carinhoso, que traz informações dos registros policiais das últimas 24 horas. Vamos conferir. Bota o homem para trabalhar. Bora, Walter! O trabalho ostensivo das últimas 24 horas do 3º Batalhão aqui na região agreste do estado de Alagoas foi bastante intenso e tiveram situações das quais chamaram a nossa atenção. Por exemplo, a situação de um roubo de uma motocicleta. Os indivíduos, dois assaltantes, um deles armado com um revólver calibre 38, eles estavam em uma Honda Bis de cor vermelha. E abordaram um cidadão que estava em sua Honda CG-150 de cor preta com a placa OXN-5581. Anunciaram o assalto, levaram a motocicleta do cidadão e abandonaram a Honda Bis. Claro que esta moto era roubada. Em seguida deram no pé. Destino ignorado. Uma viatura do 3º Batalhão foi acionada para averiguar toda a situação. Consultaram a Honda Bis de placa 7955, consultaram a Honda Bis de placa QLA 7955 e não constava nenhuma queixa de roubo. É aquela tal história, toma uma de assalto aqui, de imediato já leva outra motocicleta e o cidadão que fica no prejuízo com essa sensação de insegurança absurda, já que os meliantes não têm hora nem lugar para meterem bronca. Uma outra situação que aconteceu por volta do meio-dia de ontem foi um assalto a uma escola da rede municipal na comunidade de Gruta d'Água, aqui na zona rural de Arapiraca. Justamente naquele momento de transição, em que os alunos da manhã tinham saído das salas de aula e ido para as suas casas, e outros que chegam posteriormente, e aí só fica ali alguns professores, a junta diretiva, e nesse momento os indivíduos aproveitaram para meter bronca. Chegaram em uma motocicleta de modelo e placas não identificados
e aí fizeram a verdadeira limpa no interior da escola. Levaram 3 telefones celulares, um smartwatch e também um relógio de pulso. E o resultado é que fecharam a escola e deixaram os professores lá dentro, que posteriormente, com a ajuda de vizinhos e que não ficam muito próximos da escola, acionaram a polícia, que fez algumas rondas, mas ninguém foi encontrado e os professores ficaram no prejuízo. Além disso, tantas outras situações que foram verificadas, como roubo à pessoa, aquela história do assalto que acontece, que a pessoa tem um telefone celular subtraído, enfim, que tem situações aos montes aqui na cidade de Arapiraca, todos os dias, sempre que a gente acessa os dados, o boletim diário do 3º Batalhão da capital do Agreste Alagoano. Então, volto com você aí nos estúdios. Obrigado, obrigado, Walter, mais uma vez. Eu quero, inclusive, agradecer a sua atenção para com o programazinho derrubado. Não tenho como lhe pagar, mas Deus vai lhe dar em dobro. Não é não, Neno? Isso, vamos pagar em você. Nós vamos pagar em você. Oi, Walter, Walter, a gente vai pagar você em reza. Viu? Nós vamos rezar para você. Continue trabalhando. Mas é importante. Né? Não, né? Não é importante. É melhor, é mais lucrativo do que dinheiro. Porque a reza, a oração, ela lhe fortalece. Viu, Walter? Tá entendendo? Pois vá juntando aí as matérias e diga quanto é que nós vamos pagar, pagando a você. Toda semana, eu e Nena, a gente se ajoelha, a gente faz umas orações. Você soube, Neno? Em solenidade ocorrida na manhã de ontem, início da tarde desta segunda-feira, o prefeito Luciano Barbosa inaugurou e entregou aos moradores do bairro Canafístola e comunidade de Riacho Seco a unidade básica de saúde José Clóvis Barbosa de Guimarães. Pois é, que beleza, né? Projetada para atender mais de 12 mil pessoas, a unidade dispõe de médicos, dentistas, enfermeiros, técnicos de enfermagem e agentes comunitários de saúde. Pois é, entre outros servidores que antes trabalhavam em ambientes insalubres. Além disso, a unidade terá 4 equipes de saúde da família para ampliar ainda mais a assistência nas 2 localidades de Arapiraca. Pois bem, parabéns à administração do prefeito Luciano Barbosa, Secretaria da Saúde, etc. e tal. E eu espero que essa unidade, essa UBS da Canafístola, ela venha exatamente fazer jus para o fim, né, de que foi projetada. Deus queira que a família da Canafístola e também de toda aquela região, Riacho Seco principalmente, que é muito carente, né, de atendimento da saúde, que a Canafístola, Riacho Seco e a região sejam exatamente beneficiados com fortalecimento da saúde através desse trabalho, desse pessoal que vai agora atuar com força, UBS, lá na região. Alves. Oi. E por falar em prefeitura, a Prefeitura Municipal de Arapiraca, por meio da Secretaria Municipal de Serviços Públicos, tem uma importante ferramenta de auxílio à população, o Disque Iluminação 156. O serviço passará a funcionar de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, e tem o intuito de atender as principais solicitações da comunidade arapiraquense quanto à manutenção da iluminação pública. Tomara que realmente funcione, né? É. Baixa aí um pouquinho o fundo, meu filho, porque eu, aproveitando esse gancho do Neno aí sobre a iluminação pública, eu quero mais uma vez pedir à secretaria,
ao Luciano Barbosa para a gente ajeitar a entrada de Arapiraca, ou as entradas, inclusive, né? Porque eu conheço cidades aí que todas as entradas são bastante iluminadas, né? Uma iluminação muito bonitinha. Por exemplo, nós começaríamos aqui pelo trevo Padre Jefferson, entrando para Arapiraca, ali no divã, entrando para Arapiraca. É uma avenida bonita que vem até ao 15 de novembro. Isso, ao supermercado, né? 15 de novembro. Ao supermercado 15 de novembro. Aí se colocasse uma iluminação bonita de entrada de uma cidade como Arapiraca, rapaz, eu acho necessário, eu acho. E outra, tem que ser rápido, porque a cidade está linda, está maravilhosa e precisa desses brincos, desses medalhões, desses enfeites. Tem que acompanhar a evolução tecnológica. Inclusive, porque nós temos visto em alguns municípios, né, Alves? Municípios, sim, pequenos, e que estão investindo aí pesado no LED, nessa iluminação no bonita LED. De LED. Pois é. Aí, veja bem, os postes, a posteação de lá do divã para cá, para o 15 de novembro, aliás, aqui no centro da cidade toda, é do tempo do Ron Concon. Tá entendendo como é que é a história? Da época de Lampião. É na época do Pinico. O Lampião já... O Candeeiro. É antes, né? Tem aquele, daqueles capacetes de guerra. Tá entendendo? Aqueles capacetes. Tem que mudar aquilo ali. Olha, nós vemos Campo Alegre, tem uma entrada bonita, uma iluminação em LED bonita. Nós temos também... Rio Largo. Rio Largo. Tanto a entrada daquela pista, daquela L, aliás, BR, que você vai para Recife, tem uma entrada ali de Rio Largo, e lá por cima, pelo aeroporto, tem uma iluminação realmente uma iluminação muito fantástica, boa. Fantástica. Muito boa. E eu quero mandar um abraço para esses prefeitos. Passei lá, eu fui fazer show. Onde foi, meu Deus? Lá no sertão, para não demorar muito. E eu passei, rapaz, em Jacaré dos Homens. Neno, uma iluminação linda, né? Agora, não é aquela iluminação que você coloque, tem que ter estratégia de engenheiros que trabalham com isso aí, para que a iluminação seja feita adequadamente, de acordo, claro e evidentemente falando, com a entrada da cidade, como a entrada se apresenta, a iluminação, né, botar um poste ali, outro acolá, sem nenhum direcionamento, tá entendendo? Uma coisa estudada. Tem que ser sequenciada. Né? Pois é. Aí, Jacaré dos Homens, eu quero também mandar, não sei nem quem é o prefeito, para depois não estar dizendo aqui, o Alves Corrêa balançando, não, eu estou falando do que foi feito de bom, tanto para você que passa pela cidade e vê um visual bonito que chama a atenção para que você entre na cidade. De porra, se lá no começo está assim, imagine lá para dentro, né? Aí isso. O cara entra para dar uma olhadazinha na cidade, chama a atenção, né? E eu quero mandar um abraço pro GG lá de Rio Largo, que está fazendo um bom trabalho lá na cidade, né? Então, vamos ver se a gente consegue, eu conclamo inclusive ao pessoal, a você de Arapiraca, para de vez em quando dar um empurrãozinho aí, para ver se a iluminação da gente, da entrada da cidade, a avenida, né? Porque, como eu disse agora há pouco, se você faz uma coisa bonita, você chama o curioso para a cidade, para ele visitar a cidade da gente mais ainda. É um cartão de visita, né, Alves? É um cartão de visita. Olha, pronto, aquele entroncamento do trevo Padre Jeff está lindo. Fizeram um jardim maravilhoso. Eu não sei, foi a Fabiana, foi que projetou, ou o Rogério Teófilo. Você já viu a pracinha lá? Não, o verde que tem ainda lá? Não observei ainda. Rapaz, olhe direitinho, quando você for fazer a saída daqui de Arapiraca para São Sebastião, você veja ali do posto de van e veja
o entorno ali para você ver. Está lindo. Eu acho maravilhoso. Né? Partiu, eu não sei, ou do prefeito Rogério Teófilo, não prestei atenção, ou da Fabiana. Né? E está sendo mantido aquele trabalho pelo prefeito Luciano Barbosa. Porque eu já vi gente lá cuidando direitinho do jardim, aguando. Está magnífico. A iluminação também está boa, fizeram uma iluminação boa ali. Né? E eu só quero agora... Ô, Nena, a gente vai ter que trabalhar nessa tecla, viu? Isso. Vamos ver se a gente consegue aqui no Trevo Padre Jefferson... Para que essa iluminação adequada se estenda até o centro comercial. Sim. É uma iluminação adequada para um Arapiraca que cresce. Arapiraca merece uma iluminação de qualidade. E que está aniversariando. Pelo menos na entrada da cidade. Neste mês de outubro. Né? 97 anos de emancipação política. Vamos ver se a gente dá esse presente. Mas eu acho que assim em cima da bucha não dá não. Essa coisa tem que ser projetada. Mas vamos ficar falando até essa... esse projeto ser colocado em prática aqui na entrada de Arapiraca. Falando da prefeitura, eu quero dizer o seguinte, que através da Secretaria Municipal de Saúde, tem início amanhã, preste bem atenção, viu? Tem início amanhã, quarta-feira, dia 20, mais uma campanha de vacinação antirrábica canina e felina. A programação seguirá até o dia 16 de novembro, na zona rural, e no dia 20 de novembro acontece o dia D, em toda a zona urbana. Pronto. Tem cachorrinho, tem gatinho, pois providencie a vacinação para evitar que o bichinho seja vítima da raiva. Olha, esse já está com raiva. Esse tem que ser vacinado. Tem que ser vacinado. Mete injeção no rabo dele. No rabo não, no glúteo. São 11h39. Fortaleza, ei Fortaleza, cidade capital do estado do Ceará e um dos destinos brasileiros mais procurados, tanto por turistas estrangeiros como também por turistas locais. A cidade tem como principal atrativo as suas exuberantes praias, agitada vida noturna e agradável clima de verão a maior parte do ano. Para saber mais informações, entre em contato com a Clube Turismo pelo telefone e o Zap Zap também, 829-9101-4827, 9-9101-4827, e garanta já a viagem dos seus sonhos. Eita, 11h40, tem resenha? Pastor se livra de forma gentil de homem que tenta atrapalhar vídeo. Veja como foi que ele se livrou do fio do cão. Atenção. Quero convidar os irmãos para neste domingo comparecer à igreja para ouvir a pregação do nosso missionário e também Sadmei Satanás. Ei, sai do meio, Satanás. Esse na gentileza espetacular. Se fosse eu, os caras diziam: ah, o Alves Corrêa é ignorante. Ah, não, é porque o Alves Corrêa é ignorante. Bota aí, vá para você ver a gentileza do cidadão, tá, o pastor. Quero convidar os irmãos para neste domingo comparecer à igreja para ouvir a pregação do nosso missionário e também Sadmei Satanás. Eita, Jesus Cristo. Mas também, Neno, o cara mereceu, sabe por quê? Foi esse abusou. O cara vem do pastor gravar, rapaz. Esse pediu pra apanhar. E pra lá e pra cá, pra aparecer na fita. Eita, meu Deus do céu. Tome, filho canco, bem pregado. Se fosse eu largava, era num lado e no outro, assim. Agora eu vou ali e volto já. Ei,
O aboiador tá chegando aí. É daqui a pouco, viu? No programa da gente. Volto já. Ô, meu filho, como é a mesma história? A gente volta já. Tá certo. Chegou a hora de rever os velhos amigos de um novo jeito. As aulas presenciais estão de volta na rede estadual de ensino. E para garantir a segurança de todos e todas, o governo de Alagoas elaborou um protocolo com orientações para as escolas. Também lançou programas para ampliar a merenda, melhorar a estrutura, o transporte e acelerar a imunização. É um novo momento para educação e amizade. Governo de Alagoas. E atenção, proprietários de automóveis. Em Regis Autopeças, tem todos os tipos de peças para veículos nacionais e importados. De todas as marcas, ano e modelos. Somente em Regis Autopeças tem os melhores produtos e os menores preços. Em Regis Autopeças, tem também pneus Continental para carros de passeio, caminhonetes, vans, utilitários, caminhões e ônibus. Vá conferir o atendimento sensacional e o excelente serviço de entrega. O seu carro tá precisando de reposição de peças? Regis Autopeças é o caminho certo. Rua São Francisco, 1293, no centro de Arapiraca. O telefone é o 35 21 59 42. Pessoas é impossível comer todos os dias um delicioso cuscuz. Mas isso agora é possível com o novo cuscuz Flocan Fibras Coringa. Ele é rico em fibras, que acelera o trânsito intestinal e ajuda o organismo a absorver menos calorias e colesterol. O que é bom para hipertensos, pessoas que querem perder peso e diabéticos. Flocan Fibras Coringa, o único flocão com selo da Associação Nacional de Diabetes. Natureza e lazer você encontra aqui, no Hotel Fazenda Céu Aberto. Fugir da correria do dia a dia e aproveitar com a sua família não tem preço. Cercado de belezas naturais, o Hotel Fazenda Céu Aberto oferece uma ampla estrutura, um atendimento diferenciado e um clima de fazenda acolhedor. O lazer e a tranquilidade faz parte do nosso dia a dia e desejamos que nossos hóspedes desfrutem de todos os espaços. A estrutura do hotel é completa e agrada a todos os gostos. São inúmeras as atividades para todas as idades. Ainda contamos com promoções e pacotes em feriados e datas comemorativas. O Hotel Fazenda Céu Aberto é perfeito para quem busca um programa atraente e tranquilo. Vem pra Oxtelecom.
Só com a fibra da Ops Telecom, você tem estabilidade de conexão o tempo todo, para você e sua família curtirem à vontade sem limite com até 500 mega. Tá vendo? Com a Ops Telecom só faz sol, sem desculpas e sem tempo ruim. Vem pra Ops! Você está procurando um portal que te deixa bem informado de tudo o que acontece em Arapiraca, no estado, Brasil e o mundo? Não procure mais. Digita aí nn1.com.br. Dá um enter e mergulhe em um mundo ilimitado de informações. nn1.com.br, o portal que nasce grande. Tem novidade na Ups Telecom. São planos com mais download e upload para você. Além de vários aplicativos de streaming e a melhor TV por assinatura da região. Planos de internet a partir de R$ 55,00. E aqui na Ups Telecom, o que você contratar de download, a gente também libera de upload. Assim você consegue enviar muito mais conteúdo. Assine o melhor em internet e TV. Seja HD, seja Mega, seja Ups Telecom. Ei, minha gente, chegamos com a segunda parte do nosso programa Derrubado, né? A gente teve as notícias desfilando aqui no programazinho Derrubado e agora estamos no palco do programa Derrubado. Eu estou recebendo hoje, com muito prazer, a visita do meu compadre Fernando. Ele se auto-intitula um mensageiro do gado. Sabe por quê? Porque, segundo ele me disse, nasceu em cima de um lombo de boi. Olha, o bicho é danado de bom. O bicho canta, o bicho diz poesia, o bicho aboia, né? Aboia é aquele... Oh, hey! Aquele só ele sabe fazer. Eu não sei fazer porra nenhuma. Foi por isso que eu chamei o homem pra cá. Vem pra cá, meu compadre Fernando, mensageiro do gado! Pois é. Olha aí, Fernando. Dá deixa eu ver que hora é essa. Bom dia aí pro pessoal que tá vendo o nosso programa. Vamos lá, atenção. Ei, avô, dá bom dia esse povo que está na sintonia do meu querido sertão. Que Alves Correia da UP é qualidade nessa bela região. Oh, yeah. Mas, menino, gostei do aboio. Gostei. É verdade que você nasceu em cima de um boi? Eu nasci no meio do gado. E um veio a seca dos 70 que fez que eu saísse de lá, que a água do barreiro estava me ofendendo. Foi, né? Foi. A água de barreiro é meio complicado, barreiro, né? Que chegava a vaca, a besta, a porquinha, aí eu, né, tomava banho, mas não tinha aquele cuidado de ir lá para fora, né? Fazia tudo ali. Ô, Fernando, me diga uma coisa, você está visitando o Brasil todinho, né? Divulgando essa modalidade de artista, né? De atividade que é o aboio, que é o poeta lá de dentro da fazenda, para não se acabar, é isso mesmo? Para que não se acabe, que eu venho de lá, entendeu? As minhas origens é de fazenda, onde tem o boi, o cavalo e o vaqueiro boiando, entendeu? E a melodia, a poesia do vaqueiro enaltece muita gente, e isso aí é o ouro-chave da minha estrada. E eu tenho que zelar para que amanhã eu esteja no balanço da rede e tenha alguém cantando para nós. Opa, que beleza. Mas me diga uma coisa, poesia você faz? Faço poesia. Já tem disco gravado? Já, desde de 90. Só que não trouxe para nós aqui, mas eu vou esperar. Eu vou trazer para você ver. Vou esperar. Aí você também, além do aboio, você faz improviso, né? Poesia de improviso, né? Pronto, então vamos fazer o seguinte. Primeiro eu quero que você cante um aboio daqueles que você sabe,
que você se apresenta? Ah, faz show ainda pelo meio do mundo? Aí, não, eu não faço show porque eu não cheguei a organizar um grupo, né? Sim. Aí eu fui sempre na pesquisa, para que a toada não chegue à extinção, e eu faço propaganda do pessoal no WhatsApp, entendeu? E de vez em quando são uma toada de encomenda com a história de pessoas. Certo. Aparece uma cavalgada, eu estou lá quando sou convidado e é por aí. Ganha muito dinheiro em cavalgada? Não, é tudo pingado, é só... Oi, não minta não, não minta não. Não, estou só perguntando, não quero nada é, não. Não, sei, mas... Você sabe a vida do artista como é, né? Pois é, e aquela senhora que está ali, quem é? Sua esposa? É, a minha produtora. É Terezinha, é o nome Terezinha, dela? É. Terezinha, é. Terezinha. Está ali, dona Terezinha, dá um tchau aí para nós aí, ó. Aí, quer vir aqui, dona Terezinha? Vem cá, chegue. Vem cá, deixa eu ver se esse microfone tá ligado. Hein? Alô? Pronto, testando som. Boa tarde, não. Bom dia bom ainda, dia, né? Bom dia, né? Bom dia ainda, pois é, né? Estamos como aqui. É que aturar um caba desse que só anda pensando em gado? Como é? Ah, é bom demais. É bom? É muito divertido, entendeu? É bom demais. Me diga uma coisa, como foi? Eu perguntei na rádio e quero que a senhora diga. Ele me disse que o gado, quando ele canta, o gado todo vai atrás dele, vai vaca, vai bezerro, vai boi. Sim, vai tudo. É. A gente passa na cavalgada, né? Ele vai aboiando. Então os bois estão lá no outro lado, cercado, e vem à beira da cerca e fica. Tem dias que fica a gente assim, com o pé. Batendo com a patinha, pé. Assim, com a patinha. Ele no carro de som aboiando, seguindo a estrada e os bois dentro do cercado, correndo e acompanhando por a beira da cerca, acompanhando até quando então, ele vai embora e não bois, aparece mais. Os bois, as vacas, os bezerros se apaixonaram pelo canto dele. Muito bem. E a senhora se apaixonou pelo canto dele também? Eu nem conheci o canto dele, me apaixonei por ele exatamente sem o canto dele, entendeu? E foi, né? Depois, por o canto, o aboio dele... Eu me apaixonei por ele. Foi? E já estava apaixonada muito bem, por um momento assim. Ah, legal. Pois é, eu quero, aproveitando aqui a oportunidade, desejar sucesso muito na sua bem. Vida de casada com ele, viu? Uhum. E que Deus abençoe sempre. E ele que Amém. Continue fazendo festa continue da poesia. Continue fazendo, né? O povão que gosta de aboio, de poesia, de fazenda, essas coisas, né? Uhum. Vamos ouvir o homem cantar? Vamos. Bora? Só que eu não canto, é só ele, viu? Tá certo, tá legal. Se a senhora quiser sentar, fica à vontade. Agora, é com você, viu? Eu sou mensageiro do gado das campinas do sertão. Aqui na TV Ops Alves Correia, na programação, com esse povo brasileiro, onde o grito do vaqueiro tem grande aceitação. Oh, yeah. Perto do carro de boi que vi cantar no estradão, para mim é alegria, me chega a inspiração. E o amigo Alves Correia dando toda a atenção. Oh, yeah. Rapaz, é muito bom. Eu também gosto muito das coisas da nossa terra, do nosso sertão, né? Eu não, nunca tive, nem não tive condição e nem, até hoje não tenho, de ter uma fazenda, de ter boi. Uma vez me deram um boi para criar ele, foi ruim. Tinha que comprar ração, né? E aí quando eu olhei, eu digo, homem, não dá para mim não. Aí eu botei até uma vaquinha para ele estar brincando com ela, mas a vaca, ela só dava mais ou menos assim uns 3 litros de leite. Eu nunca tomei um copo, porque a minha mulher pegava e entregava às pessoas que estavam precisando, né, do leite. Agora, eu gastava só de ração. Aí o leite não pagava, não. Aí eu disse, você já estava pagando a vaca. É, eu disse, quem quer esse negócio é um filho de um crânico. Mas não, eu não... Porque só quem lida com esse negócio de vaca, de boi, é quem sabe, né? É, se não souber, tá lascado, não é? Pode levantar o microfone aí. Bom, olhe,
Me diga uma coisa, para o pessoal que faz vaquejada, como é que entra em contato com você, para você chegar lá e dar uma participaçãozinha? É só se ligar através do 98218-0334, Fernando Mensageiro, é o zap. Mensageiro. Fernando Mensageiro. É. Você hoje está morando aonde, Fernando? Eu moro aqui na Boa Vista, por trás de Veneza, entendeu? Agora eu digo meus amigos mesmo, que morar mesmo é debaixo da aba desse chapéu, passei em casa. E é? É, ela sabe. Como assim? Porque eu só vivo viajando. Aqui, olha. Eu só vivo viajando. Entendeu? Só vivo viajando? Só vivo viajando. Mas o que porra tanto você faz? É trabalhando, né? Você tem alguma rapariga, né? Aí não, também? Não tem. Porque não pode, não. Mas viajando... Tô brincando, viu, dona... Terezinha, quem vai falar? Terezinha, sai da frente para aparecer o rosto dela. Terezinha, esse cara é raparigueiro, cara? Eu acredito que não. É não, né? Porque ele sai de manhã para trabalhar. E não tem horário, é uma, duas horas, a hora que ele desocupa, ele está em casa, entendeu? Né? Para viajar, para mudar fora, duas, três, quatro, cinco, anos, todos os dias. É rapaz direito, é direito, não é? É, sim. É, confia piamente em você, não eu passa confio, medo. Eu confio sim nele, eu confio sim nele. Está entendendo como é que é a história? Confio demais. Pois não. Então vamos... É, em homenagem à mulher, tem uma homenagem aí em forma de toada para a mulherada? Tem. Então vamos abraçar a sua esposa aqui agora e as mulheres que estão vendo o programa Derrubado. Entre as belezas da terra, a mulher é comparada, seja loira ou morena, toda face me agrada. Dou parabéns às mulheres que gostam de cavalgar. Tem mulheres na cidade que gostam de ouvir toada, pois relembrando as fazendas deixaram pra ser educadas. Dou parabéns às mulheres que gostam de cavalgar. Toda mulher tem beleza que nela fica encantada, é conversando com ela que a pauta é desvendada. Dou parabéns às mulheres que gostam de cavalgar. A mulher pra ser bonita não precisa andar pintada, desfazendo sua beleza que já nasceu consagrada. Dou parabéns às mulheres que gostam de cavalgar. Vendo uma mulher chorando, essa parte desagrada. Se eu pudesse, não via uma mulher maltratada. Dou parabéns às mulheres que gostam de cavalgar. Dedicando às mulheres, escrevi essa toada. Mulher, complemento da vida, não pode ser dispensada. Se pra mim falta mulher, não canto mais vaquejada. Beleza. Saudade. Beleza. Tem mais? Tem. Então diga. Vou pedir ao Pai Eterno com inspiração pra viver nas vaquejadas correndo morão, livre da covardia e da ambição. Eu não sou culpado se tenho a riqueza das finanças da natureza, eu tenho cartão. Não sou bonado, não tenho dinheiro, no esporte de vaqueiro sou um barão. Na mídia de Mato Grosso fui exibição, na raia do Tangará fui animação. No clube do vaqueiro chamei vaquejada, cantando toada, vendo boi no chão. De cada mulheres belas eu quero um sorriso, na vaquejada não fico indeciso. Cantando toada lá em Mato Grosso, naquele chapadão. Vida de gado. Esse aí é a toada, né? É a toada. E o aboio? E vem gado, vem boi manso. É esse que o gado é. Rapaz, aí o gado vem.
chega, acompanha. Ih, é, rapaz. Corre a poeira, chega. Como ela cobra aquela poeira aí, os gados andando na carreira atrás dele. Tá vendo? Eu tenho uma. Eu não sei se é boi ou como é que chama? Toada. Eu vou lhe ensinar uma letra boa. Você vai fazer sucesso com ela. Tá entendendo? É. Eu não sei se você já ouviu aí. Menina, casa comigo, que tu não morres de fome. Lá em casa eu tenho a pinta, tu pega a pinta, mata e come. De dia tu come pinta, de noite a pinta te come. Vida de corno, parte pra lá, boi velho! O que é isso? Isso é um verso. É um verso? E é? Fala no microfone. Quer dizer, um verso. E essa daqui, olha. Você sabe que eu me levanto 4:30 da manhã. É. Todos, não, 3:30. Para 5 horas, 4:30 tá antes. 4:30, 5 horas a gente tá na rádio. Nativa, né? Aí eu, quando eu me levanto, mijo, né? Aí vou tomar banho e fico cantando. A partir das 4 horas, já estou de prontidão. Dou a minha cagadinha, me lavo com água e sabão. Depois vem uma mijadinha, em seguida pequenininha, soco na samba canção. O que é isso? O que é isso? Esse é um aboio. E é? É um aboio. Agora esse grito que você dá para os boi virem correndo. É. Isso é, como você falou, é um verso, né? O aboio é esse que eu falei. Ah, certo. Entendeu? É, liga outro aboio aí. E vem a camarela. Ave, mas é bom demais. Tá entendendo como é que é isso? Rapaz, eu fico besta. Eu adoro esse tipo de trabalho, né? É, porque isso aí é o sistema da gente nordestina nato e o campo presente, entendeu? E você já foi a São Paulo? Não, eu só fui até Mato Grosso, Tangará da Serra. E Mato Grosso, quando você chega lá... Mas vida de gado, Eu perguntei a você de manhã lá no meu programa se tem vaqueiro gay. Até aqui eu não vi, não. Não? Vaqueiro gay. Mas se tiver, que, né? Não é contra. Não, estou só perguntando, porque eu nunca vi um cara de munhecar em cima de um cavalo, nunca vi. É, Kenga tem também. Você já viu mulher vaqueira? Kenga? Ah, Kenga. Tem mulher vaqueira. Agora, Kenga. Eu não sei, né? Mas você não sabe de nada, velho. Mas deixa pra lá, deixa pra lá. Porque cada um faz o que quer, cada um tem as suas escolhas, etc. Mas eu perguntei, não é porque é Kenga, não é porque é viado, é porque é o seguinte, eu queria saber se tem gente que está com, né? Com essas origens que canta a música da gente, da fazenda. Não tem definição, não tem estrela na terra. É verdade. Então não tem? Não tem. Nunca viu? Nunca vi, não. Pelas suas andanças? Não. Então pronto. Porque se tiver, encontrar por... Manda pra cá, que eu quero botar aqui no ar, pro pessoal conhecer, hein? A música da mãe. Sim, aí é o seguinte, pra a sua esposa, a Terezinha, tá pedindo pra cantar a música das mamães. E com ela, viu, dona Terezinha, a gente vai encerrar aqui a nossa participação no programa Derrubado. Você quem vai encerrar o nosso programa de hoje. Ô mamãe, te agradeço do fundo do coração por a sua paciência até chegar a minha formação. Ô mamãe, os seus carinhos faz parte da educação. Por aquela noite de sono que mamãe passasse comigo, também falar com papai na hora de dar castigo. Ô mamãe, os seus carinhos faz parte da educação. Quando ia pra escola, de ti já tinha a lição. Pra
trata bem os colegas, se livra de confusão. Na palavra da professora, presta-se bem atenção. Saudade. Pois é. Minha gente, então eu quero agradecer com muito carinho a visita aqui do nosso programa, Fernando Mensageiro do Gado, né? E dizer que todos os artistas aqui de Arapiraca e da região de Alagoas, do Brasil e do mundo, tem a vaguinha aqui no programa Derrubado, viu? Muito obrigado. Eu tenho que agradecer a você, Alves, a TV Ops, por esse espaço e sempre abraçando esse povo da nossa cultura popular. Pois não, quando quiser aparecer é só mandar o telefone. Valeu, viu? Vai vir, viu? Dona Terezinha, muito obrigado, viu? A senhora, viu? Pela participação e cuide do homem. Valeu, Alves, cuido sim, viu? Tá, cuide direitinho, né? Porque se eu não cuidar, lá fora tem quem cuide. É verdade. Pois bota o homem. Então... E ele aguenta o seu repuxo ainda? Hã? E como? Eita, minha gente, um grande abraço, boa tarde para todo mundo. E amanhã eu vou estar aqui de novo com mais uma festinha derrubada, que é feita com muito amor e com muito carinho. Tchau, até amanhã. Mais download e upload pra você. Além de vários aplicativos de streaming, a melhor TV por assinatura da região. E aqui na Ops Telecom, o que você contratar de download?